Oh shit. Obrigado pela seringa. Nossa, eu tenho muitos revigorantes. Aí, ó. Tá tudo certo. Foi só pra pegar a seringa isso daqui. Nada aqui. What the fuck? Tá vivo ainda? Não. A piscina. Caralho. Esse alçapão aí. Vamos lá, mano. Mergulha aí. Deve estar na piscina o bagulho, cara. Tem nada aqui, não. Aê, o cabinho. Agora vai. Nossa, agora fazer aquele backtrack, bag drag. O jeito que ele puxou a arma, a munição. Ok, vamos ver. Nossa. Eita, bomba da... Ah, bomba da piscina. Entendi. Alguma coisa lá? Tá. Eu preciso salvar o jogo, faz tempo que eu não salvo. Vamos ir reto, subir a escada, fazer um savezão. Tá, onde é que fica o bagulhinho mesmo agora? Meu Deus, que backtrack, cara. Mucho backtrack. Ô, tem uma parte ali que eu tenho que explorar melhor, peraí. Onde é que tá aquele buraco mesmo, cara? Aquele buraco que eu uso o cabinho. Ah, não tô lembrando onde é que é aquela porra, mano. Dreno. É ali. Tá.
Salva ele. Chave. Chave da orelha. Será que era só voltar aqui, né? Ei! Tem a ver com a orelha? Nem ideia, né, mano? Hey, beautiful. Hey, gorgeous. A pulseira tá aqui. Olá. Hey, beautiful. Hey, gorgeous. Ok, vamos pra onde agora? Subir lá pra parte das radiografias, talvez. A gente só tem duas pulseiras. Não, oi pra Maria, mano. Hey. Any luck finding Laura? Not yet. How are you holding up? I'll be okay. Just need a bit more rest. James. Thanks for checking up on me. It's very sweet of you. Yeah. Get some rest. I'll be back soon. Estão aqui agora. Como é que gira? E agora? Tem opção para botar os outros. Estranho.
não tem opção. Nada. Não tem mais interação além disso aqui. Estranho. Vai botar aqui, vamos combinar com as. Assim, alinhado. Pera aí, deixa eu botar o outro primeiro. Interessante esse puzzle. Quatro, 37, 12. Cadê o bagulhinho? Aqui. Bagulho sumindo. Só as baratinhas. Que nojeira, tio! Finalmente, vambora! Escritório do diretor, vambora. Cheguemos! Então, fazer mais um save já, né? Cara, eu não lembro de ter sido tão longo assim essa sequência toda de puzzles no primeiro jogo, no jogo original. Tá, vamos lá. Como é que a gente vai combinar aqui? Vamos descobrir. Ah, tá alinhado assim. Parte limpa. Ou aqui. Não, é ali em cima esse. Esse aqui. Pode ser aqui. É, aquele ali é assim com certeza. Esse ali, esse aqui embaixo parece ser assim, mas pode ser o outro também. Deixa eu ver.
Ver se tem alguma alternativa. Não. Esse aqui é assim com certeza. Talvez esse. Não. O carinha caindo. Não. É que não tá muito claro. Bom, esse primeiro encaixa perfeitamente ali, mano. Não tem nem condição. Esses dois aqui tá bem mais estranho. Não sei se tem alguma indicação. É que eu nem lembro mais qual é o puzzle aqui, tá ligado? Deixa eu ver os números, inclusive. Pera aí. Ó, os três pacientes. 7-1, 4-5-9-2. Ó, 7-1 tá aqui, ó, o paciente. Paciente do cocô. Mas esse aqui é o 50, peraí. Não tem o número 50 aqui. Tem que se basear na sujeira da mão. Ah. Pô, pode crer. Pode crer. Tu sabe qual é que é, mano? Faz sentido que isso aqui fique aqui, né? Mas, nossa, tava alinhando tão bem com a rachadura aqui, sabe? Foi só impressão. Foi só impressão. Faz sentido alinhar com a sujeira. Boa, meu brother! Sabe quando tu bota uma coisa na tua cabeça e insiste naquilo, cara? Aí tu não quer testar de outras formas. Esse aqui eu não peguei, porra. Tô falando há 20 anos pra inverter a ordem. Pô, mano, você tem que fazer que nem o brother ali, cara. Explicar por quê. Não adianta só falar. Você tem que explicar, senão não tem graça, mano. Você tem que explicar a lógica. Que é o ápice do rolê, mano. Botão do cofre. Olha só, mais coisa. Fazer uma... um leãozão aí. Puzzle mais tranquilo até agora, talvez. Literalmente só fazer um desenho.
que eu errei aqui, calma lá. A gente vai ter que trocar esse livro. Cheio dos balangandango, hein, mano? Olha isso! Vamos ver aqui. Deixa eu ver se eu não fiz alguma cagadinha. Talvez esse aqui não... É, o rabo não é tão comprido assim. Deixa eu botar ele aqui na frente. Ver se faz algum sentido. Deixa eu ver. Ah, é isso, tá. Tá de... Era só jogar aqui os bagulhos, mano. Opa. E eu falei que o puzzle era fácil, né? Opa. É fácil, né, mano? É fácil, né? Mas... Vamos lá. Ih, rapaz. Ah, eu não acredito, meu celular tá sem carga. Puta que pariu, cara. Vou tirar um plint screen. Vou tirar um plint screen. Meu Deus, cara. Olha ele anotando os bagulho aí, mano. Ó, oh, anotou! Aí sim, meu campeão. Aí sim. Ele anotou, cara. Desenhou tudo bonitinho. Ô, James, hein? Ô, James. Tá, calma lá. Só tem... 6 espaços. Pera aí. É só ver os símbolos que estão disponíveis ali, se pá. Deixa eu ver... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Não, tem todos ali. Tá, vamos botar o H aqui. Tá, 4, macho, círculo, fêmea. Isso contou? Pelo jeito não, né? Vamos ver os outros. Fêmea, capeta, lua, Harry Potter. Mas e aí os outros? Ok. Então são... Ah, pera aí. Ah, e esses números aí, mano? 924571. São os pacientes. Quer dizer, esses não são os números dos pacientes. O de baixo é, na verdade. 924571. Puta aí. Caralho. Puzzle tem que ir lá pra... Mano, pra cá e pra lá, mano. Eles já estão na ordem certa, né, mano? Segundo o mapa ali. Não foi isso. Nove, dois, quatro, cinco, sete, um.
Eu errei? Porra, mano. O que eu fiz? Pera aí. Ai, mano. A ordem dos bagulhos não tá certa. Ai, caralho. Que complicação do caralho, mano. Ai, lá vamos nós. Pessoal, tá tarde, mano. Já tô meio bugado aqui, cara. Pera aí. Ai, meu Deus. Eu tô fazendo alguma coisa de errado, mano. Não tô raciocinando direito. Calma lá. Deixa eu ver de novo. Pera aí. Ou eu tava fazendo certo? Tá, acho que eu tava fazendo certo, mano. Pera aí, qual era o último mesmo? Já esqueci. A lua. Não! Fuck! Ai, meu Deus, não era a lua. Puta que pariu! É, já não... Cabeça não tá mais funcionando direito já essa hora, mano. Lá vamos nós de novo. Uma hora vai, né, mano? Eita, nós. As imagens ficaram desfocadas, fundindo-se, não dá mais pra ver. Não sei se consigo, mas talvez você consiga. Isso vai levar aonde você precisa ir, embora não do jeito que você quer ir. E vai sim doer de algum jeito, sempre dói. Eu acho que... Eu não... Tô pensando o que que vai ser agora, rooftop, mas eu acho que ainda não vai ser o que eu tô pensando. Vamos lá pro rooftop. Nossa, que denso esse lugar, mano. Não dá pra enxergar nada. Essa chuva atrapalha bastante pra enxergar. Não lembro de nada do rooftop no original, mano. Bem travante aqui. Nove de maio, chuva. Fiquei olhando pela janela o dia todo. É pacífico aqui. Nada para fazer. Ainda não é permitido sair. 10 de maio, ainda chovendo. Conversei um pouco com o médico. Eles teriam me salvado se não tivesse uma família para alimentar. Sei que sou patético e fraco. Nem todos podem ser fortes. 11 de maio, chuva novamente. Os remédios me fizeram sentir mal hoje. Se só fico melhor quando estou drogado, quem sou eu afinal?
Muita gente deve se perguntar isso aí. 12 de maio, chuva como sempre. Não quero causar mais problemas a ninguém, mas sou um incômodo de qualquer maneira. Será mesmo um pecado correr em vez de lutar? Algumas pessoas diriam isso, mas é porque não estão no meu lugar. Pode ser egoísta, mas é o que eu quero. Muito difícil assim, é difícil demais. O médico veio hoje, ele disse que serei liberado em breve. Que é hora de ir para casa. Eu deveria estar feliz, mas estou com medo, com muito medo. Parece que algo está para acontecer. Como o último suspiro antes de afundar. Mas no fundo eu sei que é tarde demais para voltar atrás. Funk disse a mesma coisa na série? Sobre o quê? Primeiramente, como é que tu lembra dessa parada? Tu viu hoje o vídeo? Tinha mais coisa pra ver no terraço, filha da puta. Alguém falando que o cabeça de tetraedro devia ser mais musculoso. Eu acho o contrário, mano. Eu acho que um cara flácido e pançudo com aquela roupa ali e um facão é mais assustador do que um cara musculoso. Tipo um açougueiro. Nossa, que travação do demônio, credo! Credo, tudo travado, credo. Pô, tinha mais coisa pra ver no terraço, mano. Várias paradas. Ei, ei, eu não mandei tu entrar aí, porra. Pega os balangandango. Os balangandil. Where are we? Sala de hidroterapia. Vamos fazer o Cvisão brabo. Oi, esse último puzzle, ele foi trabalhoso, né? Não tô falando nem da parte inteira de andar por aí no hospital, mas a parte do... dos embleminhas. Não é um puzzle assim que tu tem que ficar pensando muito pra resolver, mas ao mesmo tempo... Sabe, tu tem que olhar isso aqui, é isso aqui, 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 isso aqui. Mas bem legal, mano, os puzzles desse jogo são muito bons, cara. Muito legal. Não foi que nem o enigma lá, das charadas e tal. Foi diferente. Nossa, esse aqui é o lugar, mano. Nossa, esse tipo de lugar aqui me dá arrepios. Sabe por quê? Nem... Não é nem porque... Não é nem porque, loucos vão me atacar, loucos do manicômio. Não, não. O que me dá arrepios é a ideia de ser um louco, mano, num lugar como esse. Que tu não pode nem se matar, mano. Tu tá lá fudido da cabeça. Preso dentro da tua mente. E a porra do lugar é toda acolchoada pra tu não se matar. Mordida na língua e já era. Yikes. Mas quão forte tem que morder? Caralho, será que tem como se matar dando um mordidão na língua, mano?
au, au, au. Não quero imaginar. Mano, eu acho que o ser humano não é capaz de morder a própria língua forte o suficiente pra se matar, cara. Eu acho que a gente deve ter uma proteção instintiva quanto a contra isso. Se cortar a língua morre, eu acho que é por causa da hemorragia, mano. Eu não sei, na verdade. Se decepar a tua língua assim, tu tem como morrer por hemorragia? Papo meio pesado, né, galera? Laura? How do you know my name? Eddie told me. That big, fat blabbermouth. Laura, why do you keep running away from me? And how do you know about Mary? I just do. What's the big deal? Why can't you just tell me? You gonna yell at me if I don't? I won't, please, just... I need to know. Mary's my friend. We met at the hospital last year. Stop lying! Laura, I'm sorry, I... Fine! Don't believe me! See if I care! Hey! Let go! I'm sorry, Laura, but I can't let you just run around this place. You might get hurt. Hurt by what? Look, just... stay with me, okay? This is no place for a kid. Fine. But... there's something I gotta get. Laura. It's important. What is it? A letter. For Mary. What? I hid it. In there. Esse Hurt by Watch aí é importantíssimo. You sure this is where you left it? It's in the back. Behind an old pipe. Okay, wait here. É bobão. Laura? Should I? I'm a liar, right? Want me to open it? Huh? Do ya? Laura, open this door right now. It's the magic word. Laura. Nope, that's not it. I guess I won't open it. Get me out of here, you rat! In your dreams, fart face. Laura, please open the door. There's something in here. Sure there is. A big lying fart face. See a fart face? Laura! Laura! Thank you.
out. Arrombadinho. Arrombadinho. Eu não tenho mais certeza se dá pra tirar nos bichos ou não, tá ligado? Depois do Pyramid Head. Acho que esse aqui não é só esperar, não. Respondido então. Caralho, esse bicho, mano. Oh, shit. Ei! Vai, mano. Vai melhor dar porrada. Caralho, olha esse bicho, cara. Caralho. Ô, filha da puta. Yeah.
Lábio Carnal. Nome do bicho. Nossa, agora é o hospital. James. Só que no mundo do tétano. Tocou o sino do recreio. Caralho, já pensou, mano? Uma escola com um sino assim? Minha não era assim não, mano. Era uma sineta assim. Nossa, imagina agora o hospital no mundo do tétano, rapá. Caralho. Mas que tal? Foda, mano. O jogo tá muito bom. Essa boss fight foi bem legal, cara. Bem sinistra. Paciente 3141, bababá, quarto tal, hiperfoco. Sintomas iniciais, hiperfoco, esse sou eu. Diagnóstico atual, dá pra consertar. Recomendações, faça o que for preciso. Não tem mais volta! Não tem mais volta! Não tem mais volta! Eu sou desses aí, mano. O tal do hiperfoco. Uma caixa interessante ali. Mano, esse jogo está incrível, caras. Tenho dó dos bobos que não vão jogar ele porque tem preconceito. Uma coisa é o preço dele, né? Realmente, cabuloso. Tá caro, tá caro. Mas olha isso, cara. Olha que foda, mano. É, manos.